numa distribuição Media Action. Batalha de Honra. Você está bem? Uhum. Bom dia, mestre. Jumbo, eu quero que você conheça Jinbo. Este é o seu superior, Jumbo. Como você é novo aqui, ele vai ensinar as regras do templo de Shaolin. Tem muita coisa para você aprender. Mas lembrem-se, somos todos alunos. Sim, mestre. Oi, Júnior. Ei, espera só um minuto. Escuta, eu não quero que me chame assim. Ah, não. Eu sinto muito, mas são as regras, tá bem? Tá bem. Ei, e se quando a gente estivesse sozinho, você fosse chamado de Júnior, você ia gostar? Achei que éramos amigos. E somos. Por que você não concorda? Tá bem, eu concordo. É isso aí. Muito bem, Júnior. Muito bem, ouçam. Eu quero ver todas as 36 posturas do punho Shaolin. Começa! Ei, Júnior, vem cá. Ei, não pode me chamar de Júnior. Ninguém me ouviu, não tem por que se preocupar. Tem razão. Por que eu tenho que ficar aqui varrendo o chão se eu sei que eu sou melhor? É o templo Shaolin. Isso não é justo. Ai! Eu vou dar queixa. Vocês sabem que é proibido ver. Eu devia entregar vocês dois. Jinbo, você está bem? Saiam já daqui antes que eu fique mesmo zangado. Vamos, vamos. Eu vou dar queixa. Então vai dar queixa logo. Vamos ver o que acontece. Assim como você tem vida, as plantas também têm. Destruir a natureza em benefício próprio não é correto. Lembre-se. Eu vou me lembrar disso. Se o sol estiver queimando, eu não vou fazer sombra. Hã? Eu quero aprender com Gifu. Ainda não estão prontos. Estão sim. Por que não? Muitos dizem isso, mas poucos estão. Nós estamos prontos. Bom. Estamos. Talvez possamos começar a lição. Obrigada, mestre. Não vamos decepcioná-lo. Ah!
Não deixe ele fugir. Droga! Eu sei que você é Jumbo. Você disse Jumbo? É, te peguei. A culpa foi toda sua. E eu é que levei a pior. O quê? Como eu ia saber que ele estava mentindo? Qual é, Jumbo? Qualquer um ia saber disso. Estou com fome. Falta quanto tempo? Você só sabe falar nisso. Vocês me decepcionaram. Disseram que estavam prontos para praticar Kung Fu, mas mostraram falta de controle. Não respeitaram o conhecimento que eu lhes dei. Mestre! Devia ter visto. Eu nem acredito que só vão ficar ajoelhados 3 horas. Deviam ficar 3 semanas aí. Obrigado, mestre. E acham que vão sair dessa fase? Estão redondamente enganados. O Lu Han Hao parece maior hoje. Isso é porque hoje só nós dois estamos limpando. É. Olha, por que você não me mostra como é que se luta usando um bastão? Pode ser? Tá bem, mas presta atenção. Ai! Ah, tá bom, vem! Foi muito bom, Jumbo. É? É, mas você é mais rápido. Às vezes eu me pergunto por que estamos aqui. Sabe por quê? É o destino, eu acho. Mas vou ser um mestre um dia. Eu não sei. É preciso anos de treino para se tornar um mestre. Controlar totalmente a mente e o corpo. Além disso, tem umas 15 pessoas na sua frente. Jumbo, não pode sentar aí. Levanta! Ah, qual é? Ninguém vai saber. Mas sai daí! Vai, Jumbo, levanta! Ei! Levanta! Desarrumou a cadeira do mestre. Uau! Por causa disso, você pode ficar de joelhos o dia inteiro. O quê? Eu não vou levar a culpa. Ter sido Cupim, não é? Cupim. Cupim! Acho que tem que praticar, Jumbo. Vamos praticar mais tarde. O que houve com nossas roupas? Pergunte a ele, eu não sei. Que bom que lavamos as nossas antes. É, eu sei. O que houve com eles? Eu acho que foram os ratos. Ah, era só isso que faltava. Bom, eu vou cuidar deles. Essa foi por pouco. Isso, mais um pouco, vai.
Pode apostar, Cheng. Acha que Jimbo vai vencer a competição amanhã? Eu acho que sim, com toda certeza. Vamos ver, acabou? Aceita um pouco mais. Pra mim aqui, ó. O arroz está chegando. Ah, finalmente. Eu pego. E você? Eu já estou cheio de vocês. Hã? Cheio de quê? Tá bom, eu não ligo. Vem me pegar. Passa, ah, segura ele. Me soltem. Eu vou te pegar. Vocês dois, me soltem. Eu não acredito. Eu também não. Tudo bem, amanhã eu vou vencer o Simpao. Quer apostar? Ah, eu não vou apostar. Provavelmente vai vencer. Como assim? Tá olhando pro próximo campeão de Kung Fu. Você vai ver. E aí? Em que número você está? 19. Oh, tijolo 20, Júnior. É muita coisa. Que cabeça, hein? Que cabeça. Este é o dia da decisão. É neste salão que vocês vão ficar. Esta disputa definirá quem sairá de Luohan Hall para o Dharma Hall. Para avançarem no Kung Fu, serão julgados em vários pontos. O controle é um deles. E isso é tudo. Então, vamos lá. Jimbo. Simpao. Eu vou vencer. Uhum. Boa sorte. Boa sorte pra você. Ataquem! Eu sinto muito. Não serve para o Kung Fu. Seu lugar é entre as feras selvagens. Jimbo, vai embora. Hã? Mas, mestre, foi Simpao que trapaçou. Não me diga o que fazer. Desculpe. Qual é a sua, seu palhaço? Calma. Quer me desafiar? Mestre, por favor. Eu vou acabar com você. Não, mestre. Onde você aprendeu a fazer isso? Você, meu mestre. Eu vi os seus treinos. Jimbo, ele não sabe o que está falando. Vocês são uma desgraça para todos nós. Bastões de Luohan! Gente, é todo mundo amigo aqui. E agora? Agora são homens. Vocês não são mais alunos. Ah!
Por que não desistem? Vocês não têm como vencer. Você veio até aqui defender esses alunos? Eu vou denunciá-lo ao sumo sacerdote. Dá pra acreditar? Todos viram sem pau trapacear. São um bando de falsos e fracassados. Espero que sigam o nosso líder direto pro inferno. Estamos encrencados. Vocês não têm a mínima ideia do que conseguiram fazer aqui hoje. Temos. Nós falhamos. Perdoe-nos. Eu os perdoo. Só que não posso mais ser o mestre de vocês. Preciso ir para longe e não voltar mais. Lembrem-se de manter sempre o olhar no caminho que se ilumina diante de vocês. Jumbo, seu bom coração é o bastante para você. Jumbo, você me preocupa. Portanto, quando achar que se desviou do caminho, abra isto e estude. Ele fala sobre o ritmo do Chi, a força da vida e seu significado. Busquem tudo o que precisam em seus corações, para que a paz guie vocês. Vão. Sim, mestre. Adeus. Que escola eles são? Eu vou, eles não são monges. Não podem perder essa Nossa, incrível que cabelo estranho. Esse mundo é diferente. Aqui, é sim. Vocês. Quando nós vamos comer? Quando? Agora mesmo. Que bom. Ninguém presta atenção na gente. São todos pobres? Não. Só que nós não estamos... Olha, aposto que ela nos dá um dinheiro. Ela? Não, ela é pobre. Vamos pensar esses caras aqui. Ah, eu Vida perdi. Longa e é o que nós próspero. Desejamos. O que vocês querem? Que a gente dê o dinheiro pra vocês? Ah, tem dinheiro? Podem dividir com a gente? Dinheiro. Não é coisa que se divida. Venham fora daqui! Eu sinto muito, desculpe. Com licença. Diga-me, senhor, conhece algum Murong Bey? Ah, não conhecemos, desculpe. Bom, muito obrigada. Parece que ela está procurando alguém. É, mas eu estou preocupado com a gente neste momento. Vem. Uhum.
Pague pela sua proteção. Mas eu já paguei. Eu já te avisei sobre isso. Não espero mais. Peguem-no. Parem com isso. Parem com isso. Eu vou te denunciar a polícia. Olá, Gracinha. Como vai? Não quer falar comigo? Hã? Oh, ela é tímida. Tá aqui o seu dinheiro. Pega. Ele já foi embora. Obrigado, como jovem. Obrigado. O meu dinheiro. Obrigada. Muito obrigado. Bem. Melhor vocês irem. Vamos lá. Pegue-na. Com licença, que... O que foi? Ela já era. Como assim? Já era. Gostariam de bater em mim? Pode apostar! Já! Conheciam esse golpe? Você está bem? Há algum problema? Ah, não. Eu só estava ajudando. Tá vendo isso aqui? Quem? Por que não faz isso direito? Está errado. Afastem-se! Afastem-se! Mestre, o senhor está bem? Rápido, vamos, soldados! Peguem os monges! Vamos! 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 Eu achei ótimo. Sério? Vai se acostumar. Passa muito. Vamos ir? Vamos. A gente brincava disso antigamente, só que ele sempre vencia. Isso porque não era tão esperto quanto... Ah, devia conhecer um amigo meu. Ele é muito bom. Quer marcar um encontro? Sério? Será ter tanto poder? Eu queria poder sentir isso. Que tipo de homem ele é? O pior que você possa imaginar. Ele tem um coração de pedra. Ele tem poder e muito dinheiro. Acha que pode vencê-lo? Ah, sim, posso. Mestre, chegou o seu. Eu preparei a refeição. Comam à vontade. Senhor, vejo uma sombra negra em sua testa. Ah, saia daqui. Você poderia me trazer aquele... Ouça, jovem. Precisa deste amuleto. Sua sorte não parece boa. A pessoa que está procurando pode não ser a que deve achar. O amuleto pode ajudar. Péssima escolha. Eu gosto disso aqui. Aham. Todos esses pratos têm carne? Você gosta de arroz, né? Lembre-se, como o mestre disse, adaptem-se. Ele disse, busque o espírito que há entre os homens e isso abrirá a sua mente. Come um pouco de tofu. Obrigado. Prove isso aqui.
Por aqui, por favor. Por favor, vamos ver a mesa para a senhora. Depois do almoço, podemos reverenciar. Vai reverenciar quem eu mandar e quando eu mandar. Sim, querida. Querida. O que gostaria de comer, querida? Espere um pouco. Tudo bem. Você é Murong Bey? Xiulin, o que faz aqui? Eu nunca imaginei. Cale-se. Que comovente. Demorou muitos meses para achar o seu marido que a deixou, azar o seu, pois agora ele está comigo. Quando ele veio nos procurar, não era mais o mesmo homem. Minha riqueza e charme o salvaram. Pois não. Foi fácil. Precisa ser o tipo de esposa que saiba controlá-lo. Xiulin, acabou. Vai embora. Aquela mulher se encrencou. Meu marido, eu preciso lhe falar. Por favor, escute. Você tirou minha alegria de viver. Eu tocava este banjo toda noite. Mas não o quero tocar mais. Acabou. Pegue-o. Nem se atreva. Dói meu coração ficar com ele. Não tentem apartar, só observem. Sai agora mesmo! Você está bem, querida? E você vai embora! Eu não quero vê-la de novo! Agora saia! Vai embora! Eu mandei! Vai embora! A senhora está sangrando. Não. Não caia! Não caia! Não se preocupe. Soldados! Jumbo, vamos embora! Tchau! Vocês não vão escapar dessa! A gente vive sendo perseguido. Rápido, estou logo atrás. Ai, ela é pesada. Ora, você está segurando uma mulher. Ah, eu pequei, me perdoe. Eu pequei, me perdoe. Eu pequei, me perdoe. Eu pequei, me perdoe. O que é isso? Nos trouxe para o mesmo restaurante? É sim. Por que voltamos para cá? Jumbo, talvez seja outro. Não, é o único restaurante da cidade. Tá bom, esqueçam. Vocês vão dormir no chão. Ela vai ficar bem. Boa noite. Ah, ser monge é melhor do que isso. Bom, não podemos depender dos outros, como o tal do Murong Bey. Não temos que depender dos outros. Vamos trabalhar no restaurante. Esqueça isso. Você quer perder tempo servindo comida? Você não tem jeito. Olha,
Eu não acredito que seja uma perda de tempo. Eu acho que o destino vai dar a resposta. Vamos dormir agora. O governador Liu nunca pensaria que o dinheiro dos seus impostos seria roubado. Agora que temos o dinheiro, o que vamos fazer? Ei. Devolver as pessoas que pagaram. Cada centavo voltará para o povo. É, isso mesmo. Enquanto ele coleta o dinheiro, nós roubamos e devolvemos aos contribuintes. Você sabia que eles são rebeldes? É isso mesmo. Olha, isso não é da nossa conta. Esqueça. Eu não posso esquecer. Eles são rebeldes. Volte a dormir e esqueça isso. Há outro ladrão mascarado. Não ousam roubar o governador. E daí que tenham roubado? Ontem à noite jogaram uma pedra de ouro no meu quarto. Nossa, viu só a recompensa? Esses rebeldes são pagos em ouro. Shhh. Vamos arrumar dinheiro. Sua atenção, por favor. Aproximem-se, senhoras e senhores. Assim poderão ver o que vou fazer para entretê-los. O que vai fazer? Conta pra gente. Você vai cantar? Não, serei um saco de areia. O quê? Exato. Vai custar 5 centavos cada soco. O que vamos ganhar com isso? É, o que vamos ganhar? Vão ganhar o dobro se me fizerem gritar de dor. E se alguém te golpear? E aí? Eu pago o triplo se alguém conseguir. E se eu te matar? Deixa eu ver o seu dinheiro. Oh, quantos socos dá isso? Dá uns 27. É muito. 22, 23, 24, 25, 26, 27. Acabou. Mais 27, senhor. Continue. E aí? Você está bem? Eu só estou fingindo que está doendo. Eu estou bem. O que me diz, senhor? Ele está fraquejando. O que acha? É a sua chance. Peguem! Peguem eles dois! Eu pago para que batam neles até a morte! Vamos, ataquem! Esse é um modo muito fácil de ganhar dinheiro. Desse jeito que eles acabam com a gente. Ai, agora a gente já pode comprar comida. Eu vou comprar uma grande casa e ser muito importante. Você vai ter que levar muito soco. Eu fico com isso. Mas por quê? Por quê? Vocês têm que pagar impostos. 50 centavos por usar o solo do governo e mais 50 pela taxa de diversão. Total é de 100. Não vamos pagar. Você se recusa a pagar os impostos? Tem certeza do que está fazendo? Vai ser preso. Meu senhor, somos pessoas comuns. O céu é testemunha de que não vamos discutir com o senhor. O quê? Ei! Pegue. É um prazer. Você é esperto. Obrigado. Somos só lutadores. Se surgir alguma oportunidade, nós ficaremos felizes. Então, quero que lute com você mesmo. Claro, é pra já. Você é mesmo esperto. O governador Liu está recrutando homens. Então, siga-me. Obrigado, senhor. Jumbo, vamos. Você vai mesmo? Eu não. É o meu destino. Eu vou segui-lo. Jumbo! Toma cuidado. Meu amigo. De bebê. Não vai resolver seus problemas. Olha, deixa eu falar uma coisa pra você. Essa é a única coisa que me faz esquecer. Cadê o Timbô? O Timbô? Ele não veio. Está feliz?
Eu quero um pouco de vinho. Ah, minha querida. Saúde. Vinho? Por favor, vai devagar. Às vezes a gente precisa de um vinho. Espera aí. Já chega. Não. Ei, você. Deixe-a em paz. Se ela gosta de beber, não deve impedi-la. Ela já está bêbada. Tio Lin, eu disse que chega! Por que não me ouve? Eu quero esquecer. Espera! Para! Calma, ele vai parar quando se cansar. Meta-se com a sua vida! Vai lá, extravasa! Isso aí, quebre outro! Isso aí! Não lute mais comigo. Não me diga o que fazer. Eu luto se quiser. Por favor, pare. Já chega. Para de viver no passado. O que acha que está fazendo? Pare de me agredir. O passado nos mostra quem somos. Não o transforme no fardo. Ei, o que está fazendo com isso? O tal, estou tentando entender. Hein? Os ciclos da natureza. A lua e o sol são redondos. Então estou usando a bola para fazer esses movimentos em harmonia. Quem é o encarregado aqui? O responsável. Senhor, nós ainda não abrimos. Querem mais impostos. Mas podem se juntar a nós. Ela tem razão. Vocês devem. Nós já lhe pagamos uma vez. É o que você acha, mas ainda devem. O exército está se expandindo e precisamos dos seus impostos para comprar armas e uniformes. Também vão pagar. Espera aí, isso não é justo. É extorsão. Você parece um rebelde. Eu não sou. E tente ser justo. Calma, calma. Não pode fazer nada precipitado. Calma. Hora do jantar. Seja forte. Come logo. Ou prendo todo mundo. Aí, tá gostoso? Não se mete, senão eles prendem você. Ajoelhe-se para mim, camponês. E quem sabe você fica livre. Agora, pro João! Ah, você se acha muito forte. Mas se não se ajoelhar, eu vou te considerar um rebelde e você vai morrer. Vai se arrepender. Vai ser o primeiro a morrer. Não deixem que fujam. Fechem as portas e as janelas. Mas você luta muito bem. Meu amigo, agora pode se livrar dele.
Vai, vai! Vai, vai, vai! Aqui! Guarda! Guarda! Tem uns rebeldes no restaurante. Meus soldados morreram. Vai! Os rebeldes não são bons. Deve ficar longe deles. Eu acho que eles são legais. Eu sou um soldado agora. Estamos em lados opostos. Olha, nossa amizade está acima disso. Como é o exército? Ah, é bom. Eu estou esperando uma promoção. E você? Bom, eu tenho saudade do tempo de escola. Não tinha preocupações. Você lembra dos verões? Eram ótimos. É, Jumbo. Tudo isso agora é coisa do passado. E você também precisa pensar no amanhã. Timbo, tem alguma dica sobre cavalgar? Não tem segredo. O propósito da competição de hoje é descobrir quem de vocês é o melhor em artes marciais. O escolhido será promovido a general. Portanto, que comece a competição. Mestre, isto não é um desafio. Deixe-me enfrentar o melhor. Dispensados. Você não age como um soldado. Você é muito cruel. Com seus golpes violentos, envergonhou a todos nós. A regra básica é nunca ofender os majores. Sorte sua, Mestre Liu, ser tolerante. Não vá. Senhor! Senhor! Tudo o que eu queria era uma chance para ser promovido. Vamos ver como age da próxima vez. Ei, você podia trabalhar na adega do bar, sabia? Tudo bem. Se tem a ver com vinho, sou perita no assunto. E você podia tentar trabalho como garçom. Seria ótimo. Ei, podia lavar minha roupa de baixo. Eu lavo. Não se preocupe, não é tão mal. Claro. Eu nem sabia que você usava ceroulas. Por que está rindo? Isso não tem graça. Hã? Preciso ir embora. Estão em perigo. Descobriram. Eles descobriram o roubo do ouro. Vão chegar a qualquer momento. Vocês têm que fugir. Vamos sair daqui agora. Vocês vão na frente. Eu destruirei as provas. Vamos lá. Tá bom, vamos, vamos. Vamos. Andando, andando. Vamos. Saiam da frente. Saiam da frente.
Os rebeldes estão lá dentro. Pegaram ele! Foi você que roubou o ouro? Sim, eu roubei. E vou matá-lo, seu tirano desgraçado. Descanse em paz, chefe. O céu espera. Não. Acabou. Podem rezar o dia todo, mas temos que voltar e matar todo mundo. É muito cedo para fazermos isso. Ele matou o nosso chefe sem avisar. Tá. Não podemos combater todo o exército. É inútil. Conheço pessoas que podem nos ajudar. Os rebeldes. Temos que nos unir a todos os rebeldes. Vou procurá-los. Bom, eu sou lá de dentro. O exército está patrulhando agora. É a melhor hora para atacá-los. Nós pegaremos Liu e juntos nós o venceremos. Isso mesmo. Vamos. Ótimo. Amanhã nos vemos ao amanhecer. Pode apostar. Isso. Então, boa sorte para nós. Vamos, vamos. Vamos. Agora. Vamos. Por aqui. Vamos. O que foi isso? Desculpe, fui fazer xixi. Eu já não aguentava mais. Tudo bem, vamos em frente agora. Ah, sim, senhor. Toda essa agitação me dá vontade de... Tudo bem, eu aguento. Cadê o governador? Ali, naquela tenda, com alguns guardas. Onde está o Timbo? Não estou. Vai! Firme!
Agora eu sei que eu estou aí. Tim Wolf. Subestimei a força desses malditos rebeldes. Contudo, eu devo parabenizá-lo pela sua emboscada. Ela me poupou muitos problemas. O senhor sabe que eu sou leal. Traiu seus amigos? Como eu vou saber que você não vai me trair também? Senhor, pode acreditar em mim. Eu sou confiável. Bom, quase o promovi da última vez, mas tinha que me dar uma prova. A promoção teria causado ciúme entre os soldados, mas fez por merecer. Agora é um tenente. Deve ser um líder disciplinado. Obrigado, senhor. Preciso dos melhores homens trabalhando comigo, Timbo. Aquele que escapou é muito bom em artes marciais. Recrute-o, se puder, e trabalharemos juntos para honrar o imperador. Mas se não puder convencê-lo, então destrua-o. Deixa eu te ajudar. Você distraiu! Distraiu todos nós! Eles o acolheram quando você precisou! Todos os meus irmãos, todos mortos! Você traiu todos nós! Não! Não! Ele não está se sentindo melhor do que vocês. A pessoa em quem mais confiava o traiu. Seu amigo nos levou para uma emboscada. Vou resgatar os rebeldes sozinho. Vamos, andando! Em fila! Em fila! Desce, desce! Parece zangada. Será que não entende? Morreriam de qualquer jeito, mas eu salvei você para ficarmos juntos para sempre. Sabia que era um homem imprudente. Alguém que não se abstém das mulheres. Não, senhor. Posso me abster. Perdoe-me. Essa mulher tentou tirar sua vida. Ela deve ser morta. Não precisar de mulheres? Foi o que me fez ter tanto sucesso. Então, eu estou certo que também terei sucesso. Veremos. Obrigado. Jumbo, agora é sua chance. Aqui tem muito ouro. A porta está aberta. Então deixe ela aberta. Esqueça. Talvez não tenha ouvido direito. Estamos falando sobre o seu futuro, sabia? Você está vendo meu poder. Compartilhe comigo. Não seja tolo desta vez.
Os rebeldes morreram quando confiei em você. Você se tornou ainda mais mentiroso, Timbo. De que lado você está? Nós somos amigos desde o começo. O começo tem fim. Assim como a nossa amizade. É melhor saber com quem está se metendo. Quem não estiver comigo vai morrer. Mais uma vez, de que lado você está? Devia perguntar isso para você mesmo. Aquelas pessoas mereceram morrer. Não. Elas eram inocentes. Jumbo, não me obrigue a fazer isso. Ninguém está te obrigando. Então, levante-se e prepare-se para morrer. Fique parado. Ponha isso no ferimento. Se prepare, isso vai doer. Deve ter feito errado. Ah.
Não sente nada. Eu fiz isso? Fez. Tem certeza? O que houve com ele? Um grande choque. Ele foi traído por Timbo. Ele está perturbado. Mas ele vai ficar bom? Claro, mas levará alguns dias. Senhor Tal, talvez possa dizer o que houve com Timbo. Eu ficaria muito grato. Muito grato. Me enganei. Talvez leve alguns anos para ficar bom. Muito grato. Não! Calma! Não! Não! Calma! Jumbo, deve ter tido um pesadelo. Mas eu vi. Eu vi. Eu vi todo mundo. Ali e ali. É melhor beber isso aqui. Por que não? De fracassados. Luan, você treinou esses homens? Eles não me parecem preparados. Esses homens têm sofrido demais. E a culpa não é minha. Talvez você devesse assumir. Eles são soldados. Eu quero ver mais disciplina. De todo mundo. Não me venha falar em disciplinar soldados. É melhor não esquecer quem trouxe você para cá. Sentimentalismo. Luan, eu sou o chefe agora. Isso é o que nós vamos ver. Eu vou falar com o Mestre Liu. Agora ouçam todos vocês. Continuem. Eu sou o chefe agora. Jumbo? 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 Onde ele Jumbo? Está? Jumbo? Jumbo? Sumiu. Mas onde? Ah, Jumbo! Ouçam. Ouçam. Pelo amor de Deus, você está louco! Saia daí, está todo molhado. Eu sou um pato. E vocês são patos também. Do pior. Mestre? Mestre, tudo bem. Eu sinto muito. Eu não quero. Eu não quero mais tem lutar. Tem algo errado. Não me diga. Senhor, está tão alto e magro, mas o cheiro é o mesmo. Não. Isso é só um bronco, não é o seu deixem. Mestre. Me deixem. Não. Vamos, não. Jumbo. Me deixem. Vamos, rápido! Avançando! Muito bem, homens, prestem atenção. Vamos começar nosso treinamento. Comecem ao meu sinal. Agora ataquem! Homens, atacar! É sim. Você matou. Matou! Você os matou, Jumbo! Matou! Matou! Matou!
Por que ele fica fazendo isso? Sim, mãe. Mentindo? Do que está me acusando agora? Ah, tá bom. Nunca vi nada parecido. Talvez ele comece a melhorar. Ele já fez essa loucura 3 vezes hoje. O que vai fazer agora? Não está melhorando. Grande Mestre Liu, estes são os rebeldes que prendi. E as riquezas que confisquei deles. Ora, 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 que trabalho excelente. E este é um exemplo do quanto o senhor me ensinou. E reafirmo, continuo o seu servo. Não esqueça que nós estamos cercados pela chama da rebelião. Exceto na minha província. Nós conseguimos os maiores fundos. A sua majestade me convidou até para ir a Pequim. E nós vamos continuar sendo leais enquanto o senhor vai receber a sua medalha. Oh, mestre, o senhor merece muito mais. Eu quero que você vá comigo. Sim, Lord Liu. Bom, e até chegar lá, eu não quero que haja mais nenhuma rebelião em nenhum lugar da província de Lohan. Sim, Lord Liu. Não beba dessa água. Tome, beba dessa aqui. Ah, água. Não, Jumbo, espere, não faça isso. Ah, olhe só. Eu acho que andar pelo campo vai te ajudar a melhorar. Ah, eu acho que o sol está muito forte. Hã? Está vendo como é bom para a gente vir andar pelo campo? Esquecemos que a natureza pode curar. Depois desta velha árvore ter morrido, vê como ela renasce. Não é incrível? Joe! O que foi? É a sua esposa. Ela está dando a luz. Mas já? Vamos lá. É melhor você andar mais rápido. Ela já está em trabalho de parto. Livre-se disso. Esqueça desse peso. Anda logo! Corre! Livre-se disso. Esqueça esse peso. É, eu espero que esteja tudo bem. Livre-se disso. Faz sentido para mim. Faz sentido para mim. Livre-se disso. Livre-se desse peso! Livro do Xi. Reúna as suas energias, mas não use a força. A força não vai adiantar. Use o poder do ar e da água, não a força. A força vai fazer o fluxo cessar. Use a força para abrir seus olhos. Não existem barreiras. Não existe movimento. Apenas o tal. Deixe a natureza agir. Isso se chama Tai Chi. Eu estou bem. Talvez um pouco triste. Isso vai passar. É só você esquecer esse peso. Sente-se e coma. Ei, está bem melhor. Coma um pouco. Mas não vai ficar doido, hein? Ling. Eu estou livre. É assim que acontece, não é? A gente consegue sozinho. Incrível. Pare de brincar com isso. Por favor, o que é que tem? Não tem centro de gravidade.
suave, mas intenso. Mantenha seu centro de gravidade e use a força de quem o ataca. Era o meu jantar! Ele está compreendendo. Então, o que foi? Está tendo uma recaída? Eu entendi. Sobre a natureza. Está tudo nela. Hã? A minha aparência? Onde está Jumbo? É melhor dizer. Não sei. Mate a mulher. E a filha. Corte a cabeça. Não faça isso. Não. Ela é tudo o que eu tenho. Seu assassino. Você é um monstro. É isso mesmo. Quando Jumbo parar de se esconder, aí eu prometo que paro de matar. Mas até lá, mate-o. Reverendo Ling, Jumbo está matando gente na cidade. Está procurando o Jumbo. Ele é cruel e não vai parar. Isso mesmo. Está disposto a matar todo mundo. A não ser que digamos onde o Jumbo está. E achamos que era melhor avisar. Vamos embora. Tenha cuidado. O taoísmo nos ensina a não resistir. O taoísmo também nos diz para proteger as pessoas. E onde ele diz que temos que ser assassinados? Um verdadeiro taoísta sempre desiste da própria vida quando a vida dos outros é importante. Você tem que estar pronto para morrer. É. Eu tenho. Eu vou com você. Reverendo, é melhor não. Eu só ia atrapalhar. Tome, levem esses amuletos com vocês. Para dar sorte. A vida toda estudei o tal e ainda não entendo. Mas ele entendeu depois de ter ficado maluco. Que maravilha receber as honras do imperador. Eu sei que você vai chegar à mais alta posição, mestre.
É uma rebelião? Não na minha província. Vocês vão morrer. Eu não teria tanta certeza disso. Não vai chegar a Pequim. Vamos ver. Sim, é possível. Você pode nos ser útil ficando vivo. Jumbo, muito esperto. Trazendo-o como refém. Parece chocado. Talvez eu seja mais esperto do que você imaginava. Solte-o. Talvez eu solte. Assim que você largar o seu poder e a sua riqueza. Sabe que eu não posso fazer isso. E sabe muito bem que eu sou o seu superior. Por que você não o solta agora? Ajoelhe-se. Obedeça. Agora que está de joelhos, me diga, Timbo, quem é inferior? Jumbo, eu quero que me escute. Desde criança, me ensinaram a ser poderoso. Não pode tirar tudo de mim. É melhor que não tente. Eu estou pedindo que desista. Senão, eu vou tirar.
Espero que esteja pronto para morrer. Veio aqui para dançar ou veio para lutar? Eu achei o meu estilo de luta. Tai Chi. Ganhar como sempre te ganhei. Vai ver que eu estou muito diferente, Timbo. Agora! Matem ele! Matem ele! Não façam nada! Fiquem onde estão! Não deem ouvidos a ele! Deixem Guarda. Ele em paz! Obedeçam as minhas ordens! Fique quieto! Ah, claro. Sim, claro. Por que não obedece as minhas ordens? Timbo, se alguma coisa me acontecer, eu vou matar você! Mestre Liu está morto! Ataquem! Matem ele!
Ele matou seu líder. Não obedeçam. Ele está errado. Para trás. E agora, Timbo? Cadê o seu poder? Seus covardes, matem ele! Não ajudem! Deixem ele morrer! Me dá só mais uma chance. Eu prometo que vai ser como quando éramos meninos. Vai se arrepender. Para onde vai? Eu vou para o templo. Entendo. Vou revê-lo um dia? O destino dirá. Assim como diz o tal.